Olá, meu nome é Marina Silva Modanese, eu sou da Universidade São Judas Tadeu, no campus da Mooca. Eu faço pedagogia, eu estou no quarto semestre e eu estou sob coordenação da Cintia Pittini. Bom, hoje eu vou mostrar como faz a multiplicação e a tabuada, mas não aquela multiplicação complicada, muito complexa. Depois eu explico isso. Agora eu vou ensinar para vocês como faz a multiplicação, aquela multiplicação mais fácil. Da onde sai a tabuada? Da onde tem a origem da tabuada? Para não ficar aquela coisa maçante de querer decorar, fazer tudo por extenso, 20 vezes por extenso. Não, eu quero ensinar para vocês como faz para fazer, para ver como o resultado surgiu da tabuada. Bom, primeiramente, a multiplicação são várias, múltiplos, quer dizer vários. Esses vários são os diversos números. Por exemplo, a multiplicação de 2 vezes 2. Vou te explicar o que quer dizer isso. 2 vezes 2 é a mesma coisa que se dizer duas vezes o número 2. Conta duas vezes o número 2. Aqui, dois dedos. Pronto, aqui é só uma vez o número 2. Aqui, outro número 2. Temos duas vezes o número 2. Um número 2, outro número 2. Se a gente somar eles, juntei dois números 2. Quantos dedos ficam? 4. Então, mesma coisa que fez. Dois dedos, um conjunto com duas bolinhas, mais um outro conjunto com duas bolinhas. Mesma coisa que cada mão. Como se um conjunto aqui fosse uma mão, outra mão. Dois dedos levantados, dois dedos levantados. Então, uma vez aqui o número 2, outra vez o número 2. 2 vezes 2 ou 2 mais 2 é igual a 4. Então, duas vezes o número 2 é igual a 4. Aqui eu representei por conjuntos. Um conjunto para vocês entenderem o que é a matemática em si. Então, por exemplo, aqui embaixo eu coloquei um outro jeito de vocês entenderem. Aqui, por exemplo, coloquei um conjunto com três bolinhas. Uma, duas, três. Um outro conjunto com mais três bolinhas. Um outro conjunto com mais três bolinhas. Um outro conjunto com mais três bolinhas. E outro conjunto com mais três bolinhas. Ok. Agora temos cinco conjuntos, cada um tem três bolinhas. Mas eu quero saber o que que tem, né? O que que isso tem a ver com a tabuada? Eu vou explicar para vocês. Vamos supor que eu quero saber o que que isso tem a ver com a tabuada. Eu vou explicar para vocês agora como que você descobre. Bom, a tabuada é feita assim. Quantos conjuntos tem? Sem contar as bolinhas, quantos conjuntos tem? 1, 2, 3, 4, 5. Cinco conjuntos. Deixa aqui o número 5. Quantas bolinhas tem dentro de cada conjunto? Uma, duas, três. Três. Então, 5 vezes o número 3, 5 vezes o número 3. Não tem 5 vezes o número 3? Tem 3, 3, 3, 3, 3, 3. 5 vezes o número 3. Então, se somarmos todas as bolinhas que tem dentro de cada conjunto, vai dar 15. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, 5 vezes o número 3 é igual a 15. Mas para não ficar 5 vezes o número 3 é igual a 15, a gente só simplifica escrevendo 5x, que é o símbolo de vezes, 3, que é igual a 15, que está aqui por extenso escrito para vocês. Agora, a multiplicação. Ela é um número, ela é uma incógnita, vamos colocar assim, que pode ser invertida. Porque, por exemplo, 5 vezes 3 é a mesma coisa que falar 3 vezes 5. E isso pode ser invertido, porém, temos que tomar cuidado, porque na multiplicação pode ser invertido e na adição também. Mas se você fizer isso na subtração ou divisão, dá um número diferente. Então, temos que tomar cuidado. Quando é que podemos inverter cada uma? Daí, se a gente for perceber, cada multiplicação
junta é uma tabuada. Entendeu? Então, aqui, por exemplo, os 2 vezes 2 é igual a 4. Eu mostrei pra vocês. O que que quer dizer? Vamos colocar aqui o dedo da mão. Um conjunto, vamos supor que cada mão é um conjunto. Aqui levanta 2 dedos, aqui levanta 2 dedos. Ó, uma aqui e outra mão aqui. 2 dedos cada uma. Quatro. Quatro é juntando o dois daqui, o dois aqui, juntando deu 4. Porque eu apenas coloquei meu 2 aqui. Eu juntei os 2 conjuntos e deu 4. Isso quer dizer que 2 vezes o número 2 é igual a 4. A mesma coisa. Por causa que a multiplicação é a mesma coisa que for um resumo da adição. Porque é a mesma coisa que se falarmos 5 vezes 3, é a mesma coisa que falar 5, 5, 5. 5 mais 5 mais 5. Mais 5. 5 mais 5 mais 5 mais 5. Ou 3 mais 3 mais 3 mais 3 mais 3. Então, para fazer essa forma mais extensa, não tem que ficar escrevendo várias vezes o mesmo número, simplificamos usando 5 vezes 3, 3 vezes 5. Mas caso vocês ainda fiquem confusos com, ai meu Deus, eu não decorei isso, eu não fiz isso, não memorizei isso. Não é isso, gente. Fazem assim, ó, com conjuntos para vocês entenderem. Faz bolinha, faz risquinho, faz com o dedo, faz o que for. Mas não decorem. Porque se você decora, você não aprende. Para aprender, é só na prática. Só escrevendo por extenso. Só, não por extenso decorando, mas por extenso desenhando mesmo, para vocês entenderem o porquê desse resultado. Por que que eu fiz isso? Por que que eu fiz aquilo? De onde que surgiu esse resultado? Para vocês entenderem, vocês têm que fazer na prática. E também tem outra coisa que eu recomendo. Fazer por cores diferentes. Vocês percebem que aqui eu fiz com rosa e aqui eu fiz com verde, para vocês entenderem o que é um exemplo e o que é o outro. Para vocês conseguirem fazer uma diferença do. Para não misturar, né? E uma coisa também da multiplicação da tabuada. Na tabuada é sempre um conjunto com a mesma quantidade. Nunca aqui 2 bolinhas, aqui é 3, aqui é 2 também. Não, não é assim. Cada conjunto tem o mesmo número de bolinhas dentro, tá bom? Então, basicamente, a multiplicação quer dizer múltiplos, vários. Vários números. E vocês lembram que a multiplicação são vários números. Vários números, soma. Soma várias vezes. Que é a multiplicação, soma várias vezes. Ou seja, a multiplicação soma várias vezes é o mesmo número várias vezes. E a multiplicação é o resumo, para não escrever 7 vezes o número 7. 7 mais 7 mais 7 mais 7. Para não ter que escrever tudo isso por extenso, ficar naquela chatice de ficar escrevendo, não. Você resume 7, o número x, que é o sinal de 0, vezes 7, que é igual a 49. Você soma as bolinhas, você faz 7 conjuntinhos com 7 bolinhas dentro de cada um. Você soma cada bolinha. De cada conjunto. Você soma uma com a outra. Você vai ver que aí vai dar 49. Então, 7 vezes 7 igual a 49. Então, vamos de novo. Para você saber quanto que é 7 vezes 7, faz um conjunto, coloca 7 bolinhas. Outro conjunto, 7 bolinhas. Outro conjunto, 7 bolinhas. Assim, 7 vezes. Daí você soma quantas bolinhas tem ao total, não apenas em um conjunto, ao total. E o resultado vai ser de 7 vezes 7. Bom, agora eu vou pegar um outro exemplo aqui para vocês entenderem a tabuada. Aqui foi para vocês entenderem a multiplicação, apenas a multiplicação. Agora eu vou pegar aqui uma outra coisa, uma regrinha, vamos dizer assim, e a tabuada em si para vocês entenderem mais, tá bom? Bom, agora eu voltei com um exemplo da tabuada. Eu vou explicar para vocês agora uma tabuada. Anteriormente eu expliquei a multiplicação, que são várias vezes a soma. Então, a multiplicação, para retomar, é o resumo. Vamos dizer assim, o resumo. Para não ter que ficar fazendo aquela coisa por extenso, então nós fazemos a multiplicação. É um resumo. É a simplificação da soma. Ok? Agora vou explicar para vocês a tabuada. A tabuada é como se fosse já a simplificação mesmo. Só ela. Então, para vocês entenderem, para não ter que ficar
decorando, eu coloquei aqui apenas uns modelinhos para vocês entenderem como funciona a multiplicação. Bom, aqui eu coloquei alguns fáceis para se fazer por extenso. Não por extenso, apenas com os conjuntos que eu tinha feito na folha anterior. Bom, 2 vezes 2 a gente já viu, né? Que são dois grupinhos, com cada um com duas bolinhas. A soma são 4. Bom, a soma, que seria, nesse caso, a multiplicação, né? 2 vezes 5. Essa daqui dá 10. Porque, por exemplo, um conjunto, eu lembro que eu tinha dito que cada mão, por exemplo, é um conjunto. Então, isso porque a gente não tem bolinha nenhuma. Cada bolinha é representada por um dedo, tá bom? Agora, eu quero saber duas mãos, ó. 2 vezes 5. Dois conjuntos com 5 bolinhas dentro de cada um. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Quanto que dá a soma de 2 vezes 5? Aqui, ó, 1 vez o número 5. 2 vezes o número 5. 2 vezes 5 é igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 2 vezes o número 5, uma vez o número 5. Outra vez, o número 5 é igual a 10. Como eu coloquei aqui, 2 vezes 5 é igual a 10. A mesma coisa aqui também embaixo, com o número 2, 3 vezes 2, e 2 vezes 3, que é a mesma coisa. E eu também eu tinha esquecido de dizer, mas 5 vezes 2 e 2 vezes 5 é a mesma coisa. Bom, 3 vezes 2 é a mesma coisa. Uma vez aqui o número 3, outra vez aqui o número 3. 3 vezes 2. Duas vezes o número 2. Duas vezes o número 3, quer dizer. E aqui, ó, se a gente juntar, fica assim. Porque se eu tenho assim e tenho assim, levanto aqui 2, aqui sobra 1. 6. Então, 2 vezes o número 3 é a mesma coisa que fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 2 vezes 3 é igual a 6. Agora, 3 vezes 4. 3 vezes 4 não vai dar para fazer nos dedos, mas dá 12, porque cada conjunto, vamos fazer 3 conjuntos. 3 conjuntos com 4 bolinhas cada um. Se a gente somar quantas bolinhas tem no total, é igual a 12. Porque lembra que eu tinha dito que na primeira coluna, não necessariamente na primeira coluna, mas aqui no exemplo, vou fazer assim. Toda a primeira coluna é o número de conjuntos, e a segunda coluna aqui será o número de bolinhas dentro dele. Daí, o resultado será a soma das bolinhas dentro de cada um, de cada conjunto. Então, vamos lá. 3 vezes 4. 3 vezes 4, 3 conjuntinhos, com cada uma, 4 bolinhas dentro dele. Então, 3 vezes o número 4, 4, 4, 4, 4, 8, 12. Então, 3 vezes 4, 4 vezes 3, 12. E 3 vezes 10. 3 vezes 10 é a mesma coisa que fazer 10, dedos da mão, 10. E outra pessoa se tivesse aqui, ó, mais 10. Se outra pessoa tivesse aqui, mais 10. Soma o dedo de todo mundo. Os amiguinhos, por exemplo. Eu tenho mais 2 amigos, vamos supor. Eu mais 2 amigos. Eu mostro meus 10 dedos. O meu amigo mostra mais 10 dedos. E o outro amigo mostra os 10 dedos da mão. Cada um vai somar 10. Você soma com o do amiguinho, mais 10, 20. Com outro amiguinho, mais 10, 30. Então, 3 vezes o número 10, ou 10 vezes o número 3, é igual a 30. E também, 3 vezes 5 é igual a 15. Que é bem parecido também com 3 vezes 10. Então, 3 vezes 5. 5, 5, eu acho que isso aqui, 5. 5. Mais 5, 10. Com mais 5, 15. 3 vezes 5 é igual a 15. Ou 5 vezes 3 é igual a 15. Então, vamos lá. É a mesma coisa que fazer assim, ó. 3, 3, 3, 3, 3. Fiz 5 vezes o número 3. Que ambos dá 15. Então, você pode interpretar do jeito que você quiser. 5 vezes 3 ou 3 vezes 15. O jeito que vocês se sentirem mais fáceis de serem representados.
Eu preferiria, na minha opinião, fazer 5 vezes 3. Vai dar mais resultado, eu posso escolher do jeito que eu faço melhor. Ou você pode também fazer 5 vezes 3 e 3 vezes 5, pra saber se é mesmo esse resultado. Porque se você fazer, por exemplo, errado, contar o número errado de bolinhas, vocês podem perceber que, errado, contei errado. E o que você vai fazer? Você vai lá e faz de outro jeito, você entende, eu errei nisso. Ou eu também recomendaria que vocês riscassem cada bolinha. Vocês viram que eu fiz bolinhas verdes, né, representando 3 vezes 5? E 5 vezes 3 nesse caso, então vocês poderiam riscar as bolinhas que vocês já contaram para não perder a soma, para vocês não ficarem com o resultado errado. Então o que vocês fazem? Vocês riscam a bolinha. Então já contei assim. Ou faz um outro jeito, uma outra cor para vocês entenderem. Já somei com essa. Ou já fiz com essa, para vocês não perderem a conta e não chegarem a um resultado totalmente diferente. E aqui, esse lado aqui é uma outra coisa que eu queria explicar pra vocês. Esse lado, eu sublinhei, né? Eu fiz um risquinho embaixo com números 1 do lado esquerdo, 1 de roxo. E o resultado também dele de roxo. Eu também fiz de rosa o 0 e os resultados dele que também deu 0. Vou explicar pra vocês. Bom, todo número, uma regra, todo número vezes ele é igual a ele mesmo. Por exemplo, 3 vezes 1 é igual a 3. Por quê? Uma vez o número 3. Só isso, entendeu? Porque é exatamente isso. Uma vez o número 3. Quanto que é? 3. Porque eu só quero saber quanto que é uma vez o número 3. Só tá aqui uma vez o número 3. Vocês não estão vendo outras vezes o número 3. Então, 3 vezes 1, uma vez o número 3, é igual a 3. 1, 2, 3. Então, qualquer número vezes ele mesmo é igual a... Qualquer número vezes 1 é igual a ele mesmo. Então, qualquer número vezes 1 é ele mesmo. Então, se fizer 100 vezes 1 é igual a 100. 101 vezes 1. 101. 10.072 vezes 1 é 10.072. Entendeu? Qualquer número vezes 1 é igual a ele mesmo. Agora também tem uma outra regra. O zero. O zero é uma regra que a gente costuma já meio que fazer no automático. Por exemplo, 4 vezes 0 é igual a 0. Porque eu não coloquei nenhuma vez o número 4. Ó, quanto que é 4 vezes 0? Não perguntou 4 vezes 1? É aqui, ó, você tá vendo uma vez. Pra você não ver nenhuma vez o número 4, eu faço assim, ó. Eu tô mostrando com um dedo? Não. Então, eu tô mostrando quantos dedos? Zero. Então, 4 vezes 0 é igual a 0. Mesma coisa com 6 vezes 0 é igual a 0. Então, vamos lá. De novo. 3 vezes 1, qualquer número vezes 1 é ele mesmo. Qualquer número vezes 0 é igual a 0. Então, por isso que eu separei uma coluna só pra vocês entenderem isso. Eu sublinhei, inclusive. 3 vezes 1, 5 vezes 1 e 7 vezes 1... Eu fiz de roxo, pra vocês entenderem. O número embaixo, eu fiz um risco embaixo, pra vocês entenderem. Que o número que eu fiz embaixo de roxo é ele mesmo. Que não tem uma conta pra vocês fazerem. Vocês podem até tentar. Mas o de zero, por exemplo, não vai dar pra vocês fazerem. Porque é a mesma coisa que vocês não escreverem nada. Porque o resultado é zero. Se o resultado é zero, vocês não têm que escrever nada, entendeu? Mas 4 vezes 0, 0. 6 vezes 0, 0. 1.000 vezes 0, 0. 10.708 vezes 0, 0. Qualquer número vezes 0, mesma coisa você ficar com o braço cruzado e não mostrar nenhum dedo. Ok? Ok. Agora, qualquer número vezes 1 é igual a ele mesmo. Por quê? Porque foi aquela coisa, né? Você mostra o número que tá pedindo, só que é só uma vez. Então, mesma coisa que você mostrar, só anotar ele mesmo. Então, 3 vezes 1 é 3 uma vez, que é 3. 3 vezes 10, 1 vezes 10, 10, só uma vez, continua sendo 10. 5 vezes 1 é 5 mostrando uma vez, então é apenas 5. Então, você tá vendo que é 5 vezes 1, então é apenas 5. 10 vezes 1, apenas 10. E assim por diante, é uma coisa que é regra,
Porque não tem como você colocar outro resultado a não ser esses números. Então, em uma aula agora, vamos falar resumidamente o que aconteceu. Vocês entenderam a multiplicação, que dá para fazer uma coisa que não seja decorada, não seja maçante de ficar escrevendo várias vezes. E também é aquela coisa que você não precisa ficar decorando. Fica, ai, mas eu não lembro quanto que é 7 vezes 8. Você fala, ah, faz os conjuntinhos, não tem tempo. Ou na prática mesmo, de tanto você fazer os conjuntinhos, você já decora. Mas não decora de jeito só de você decorar e ver. Não, você decora de um jeito bom, de um jeito que você sabe o porquê daquele resultado. Então, entendeu? Essas coisas de só decorar e não saber o porquê daquilo, você não tá aprendendo, você só tá fazendo da boca para fora, entende? Vocês têm que saber o porquê daquele número, por que desse resultado, por que disso, por que daquilo. É assim que vocês aprendem, perguntando. Então, se tiver alguma dúvida, me perguntem, sempre me perguntem. Tá bom? Então, esse lado aqui, conjunto. Outro lado aqui, bolinhas. Faz aqui o número de vezes, pronto. Desse jeito não tem erro. É só. Agora, se for um número muito grande, você tem que armar a conta, que depois eu vou ensinar para vocês. É um outro jeito de você fazer, de você descobrir como você faz a multiplicação. Mas há contas com números pequenos, como 2 vezes 2, vezes 2 vezes 5, até 9 vezes 9, dá pra fazer aqui com conjuntinhos, mas passando disso é uma coisa mais complicadinha, mas que você vai aprender fazendo a conta armada, que depois eu vou explicar isso, tá bom? Depois eu vou explicar que é um grau um pouquinho mais dificultoso, vamos dizer. Mas bom, 2 vezes 2, 4, vocês vão fazendo tudo isso com conjuntos, vocês vão fazendo isso que não tem erro, tá bom? Qualquer dúvida, só me chamar. Meu nome é Marina Silva Modenese. Eu estou sempre à disposição de vocês. Eu estou sempre querendo saber se vocês estão com dúvidas. Eu estou sempre aqui para tirar todas as suas dúvidas. Não importa quantas vezes vocês tenham dúvidas, sempre me chamem, tá bom? Obrigada.